something for you lately. And I am trying so hard to just stay cool. Olá pessoal, iniciando mais um vídeo aqui no canal com vocês. Hoje é dia de compras do mês. Vamos deixar as bonecas. Vamos deixar as bonecas na escola e vamos logo, porque a melhor coisa do mundo é a gente ir assim no mercado bem cedinho. É uma tranquilidade, uma paz. Lá vamos nós. O que é, filho? Pode. I've been pushing away everybody I love. I don't know what to do. Need a sign from above. I just want to be somebody who knows. Hoje vamos fazer compra no atacadão. Vamos ver se a gente percebe alguma diferença. Eu coloquei só um tantinho de nada de batom, mas na gravação parece que é super forte. Aí eu lembrei das meninas. Sempre que elas colocam batom forte, eu fico brincando que elas estão parecendo a Filomena. Hoje eu que tô parecendo a Filomena, porque no ao vivo não tá tão forte. Eu olhei no espelhinho, não tá forte, né? Eu coloquei só pra dar uma cor de saúde. If I had a boat, I would sail out. Take every brother and sister of mine. We'd row in the sunshine and sleep when it's dark. Hoping to find somewhere we can call home. But it's black, yeah, it's black. Eu nem fiz lista porque, como a gente esperou muito pra vir no mercado, tudo tá na lista. Eu falei pro Thiago, tava tudo zerando. Todo dia eu falava pra ele, vamos começar aqui, ó. Zerou tal coisa, zerou tal coisa, zerou tal coisa. Porque dessa vez a gente segurou bastante pra vir fazer as compras. Então eu falei, ah, nem vou fazer lista, eu vou por corredor, né? Eu sempre vou por corredor, mas vou seguindo uma listinha. Sempre pego coisa a mais, mas hoje eu vou seguir o fluxo dos corredores sem lista. E essa coquinha de vidro tem um gosto diferente, né? Ela é mais saborosa, né, do que a... Tá com preço bom? Tá. Na Coca é mais... Não, tô falando na Coca tá mais barato? 2 e pouco. Gente, vocês já provaram dessa Fanta aqui, de maçã verde? Eu achei péssima. Não, achei muito esquisita. Achei muito doce. Vamos dar uma... É 2,50 na Coca essa daí. Vamos olhar aqui o arroz. Eu vou mostrar esses grandões, mas eu nunca levo grandão. É, vou mostrar o valor. Ó, tem gente que consome desse, né? O Thiago não gosta, eu não ligo. 27,50 do Camil. Albarusca, 33,90. Mas esse aqui já é normal, né? Nunca tinha visto desse arroz. Cadê ele? Ó, o tio João. R$29,90. O tio João baixou, né? Tava sempre R$33. Prato fino, R$30,90. Empório São João. Esse é novo pra mim. Eu não tinha visto ainda dele, não, gente. R$33. Tá mais caro do que o tio João. Camil, R$29,90. Namorado, R$28,75. Ateco, esse também eu nunca tinha visto, R$26,50. Mas também eu não tenho o costume de fazer compra aqui no atacadão. Ó, o Blueville, R$26,99. Opções temos, né? Nossa, é. Visconde, R$26,90. Solito, R$27,90. Olha o tanto de... Máximo, R$27,80. Será que são... Agora eu vou mostrar pra vocês o de 1 quilo. 6,18 prato fino. É do que eu vou levar.
R$ 5,99 do Camil, mas é o parboilizado. O Camil normal R$ 5,98. Até de 1 quilo aqui tem bastante opção. Lá só tem uma, geralmente no açaí namorado R$ 5,75. Ó, feijão preto. Depois eu mostro o carioca, porque aqui é em outra. É lá do outro lado. Eu preciso ir nos corredores aqui, ó. R$ 7,90 o Camil. E o Kikau R$ 8,20. Aqui temos o branco, que eu fiz esses dias. Nossa, mas só tem de 2 quilos. E o vermelho. Ah não, tem aqui, ó. O branco Kikau R$ 14,80. Olha o suco. A gente levou do Aurora, daquele de caixa, e ficou com gosto esquisito, né? Ah, esses aqui são novos. Tu já tinha visto, amor? Yeah. Samir, é que tu vem mais aqui que eu, né? Do que eu. R$ 12,90 o litro. Tem pêssego, abacaxi. Isso aqui não é 1,5 litro. Nunca tinha visto não desses. Summer. Ó, o Campo Largo de Goiaba. Novos sabores, né? O Campo Largo tá R$ 11,49. Esse aqui, ó, R$ 11,49. Não é nem 1 litro. Esse aqui, que é o de 1 litro e 350, que é R$ 14,90. Não tem, né, o Aurora do... De uva 100%, só vai ter esse maguari, mas eu não gosto não. Esse Nutri nunca levou, né? Mas... Isso é uva e maçã, o resto é tudo misto. A gente podia deixar pra pegar também com fornecedor de maracujá, faz tempo que a gente não pega, né? É. E esse aqui, tu não gosta? Natural Honey? Nossa, tá R$ 19,25. Faz tempo que eu não levo. Vou levar uma aguinha de coco. Gente, essa aqui da Campo Largo eu acho muito gostosa. Ó, R$ 10,90. Ela não tem gosto de soro fisiológico. Porque dessas aqui eu já provei algumas. E todas que eu provei tinham gosto de soro. Vou levar esse chazinho aqui, ó. Gengibre, limão. 0 calorias. Alumínio. Deixa eu ver aqui, ó. R$ 2,99 em 4 metros. É mais ou menos o que eu uso no mês. Vou levar desse mesmo, eu ia levar desse grandão. 5 metros, mas também não é muito grandão, né? 1 metro a mais só. Vou levar desse mesmo. Estávamos passando aqui no corredor. A gente nunca olha nada por aqui, mas olha aqui. Que prato diferente o Thiago encontrou. R$ 18,99. Nunca tinha reparado, não. Esse é de florzinha, né? Esse aqui é lindo. Bem neutrinho, do jeito que eu gosto. Vamos? Ah, é o sonho de consumo. Quando a gente tiver espaço, a gente fizer nossa cozinha, que a gente tiver um balcão, eu acho que a primeira coisa que ele vai querer é colocar uma suqueira. Ele sempre olha. Colocar lá na sacada? Vamos à escolha do papel higiênico. Já fez o cálculo de metro? Não, metro não, cúbico. Ai, ai, você que... vai pegar alguma coisa ali? Da onde? Papel toalha? Papel toalha, sim. Vamos ver. Fofinho. É pouquinho. Vou levar dessa marca aqui, ó. Florela. Tô levando umas marcas, tô vendo umas marcas, né? Que eu não tenho costume de ver lá no açaí. Vamos ver se é bom a absorção, né? O sabonete das bonecas. Eu só não olhei o da mochila delas, como é que tava, mas eu acho que tem bastante ainda. R$ 32,90. Não sei se deu uma aumentada de geral ou se é... É... Levar lencinho que zerou também. Aí tem esse aqui com pacotão fechado. Vem 4, R$ 23,90.
Acho que foi mês retrasado a gente comprou aquela Sensodyne. Compramos uma escova Sensodyne, não tem aqui. Ela é bem com as cerdas bem fininha. A gente não deu nada por ela e ela entregou tudo. Aí eu perguntei pra minha dentista, ela falou que é uma das melhores escovas, mas aqui não tem. Nem vou levar, porque ainda tem da outra que a gente levou. Quando a gente achar da Sensodyne, a gente pega em outro lugar. Essa daí? Achamos aqui, ó. É dessa, gente. R$37,90. A bichinha é carinha, mais barato, né? Era. Eu acho que era também. Não lembro de ter pago tudo isso, não. Apesar que 37 é com 3, ó. A gente comprou aqui, vinha duas. E foi exatamente nessa cor aqui. E ela tem as cerdinhas bem fininhas. O sabonete que a gente leva, que é esse Febo, tá acima de 3 unidades, R$3,99. Aí eu pego 3 de cada cheirinho. Que não muda muita coisa também. O cheirinho desse sabonete, ele é bem neutro. Aí do nada começa o feijão agora. A logística é diferente, né, do mercado, ó. Broto legal. Aqui é o Carioca, R$7,30. Pantera, R$7,10. Namorado, R$5,39. Camil, R$6,05. Que caldo, R$5,80. Solito, o máximo não tem o valor. R$5,80. Esse aqui, feijão da casa, R$5,40. Ainda tem um ali, ó. Feijão carioca, R$4,29. Vou levar um. Isso realmente é, né? Colocam isso. E não é, né? Ó. Vou levar esse aqui, R$20,88. Eu tenho o Downy lá em casa, que eu comprei por causa daquela promoção que eu ainda não recebi. E aí eu tava olhando, ó, esse de baixo é 5 litros por R$23,20. Ali é 4,5 por R$20,88, mas você leva 5. Bombril tá R$2,65. Vai esponjinha também. Não tem da azul, né? Mas essa também tem a mesma. Não risca, será? Limpeza profunda, antibaque. Vou levar dessa vez essa aqui, ó. Da IP. R$3,89. 3 esponjinhas. Eu geralmente levo da Scott Bright, mas não tem da que eu levo. Aí eu vou testar essa aqui. É um pouquinho mais barata. Vamos ver como que ela... Qual a durabilidade. A gente temos o Surf de coco. R$35,80. A diferença tá... Mais de 15 reais, né? E esse Surf de coco eu gosto. Vou levar dele. Eu tava pagando R$44,90 lá no açaí. No Omo. Aí tava. Tem umas coisas que é mais caro e outras mais baratas. É. Gente, vou levar. Vai, vida. Vou levar um cemorim aqui. Eu vi um vestido meu que tá com uma ferrugenzinha. Ó, tá R$8,49. Mostrar pra vocês aqui o valor do sabão em pó. R$7,60. Quando eu usava em pó, eu usava muito esse Tixon. R$7,99. 800 gramas. Brilhante. R$9,49. Cadê o Omo? R$9,29. Ah, aqui os maiores, ó. De 1,6 kg, R$14,90. O Minuano, R$16,20. Ó, o detergente IP tá R$2,39. Eu vou levar desse de coco que eu gosto. Tá todos os cheirinhos o mesmo valor, ó. R$2,39. Aí temos aqui o Minuano, R$2,05. E aqui o Candura, R$1,59. E o limpar o 2,10.
E eu tô amando esse verde aqui, ó. Desse cheirinho. Tá R$8,60. Vou levar um lisoforme. Vou levar desse pequenininho. R$7,90. Porque o meu ainda não zerou, mas tá caminhando para. E teve gente que me perguntou as coisas que eu usei pra tirar as manchas lá do banheiro da loja. E uma das coisas também que funcionou foi esse diabo verde líquido aqui, ó. Para tirar as manchas da parede, ele foi bem eficaz. Vou levar o Cif. Que esse aqui é pau pra toda obra, tá R$14,50. Esse aqui que leva 20% a mais é quanto? Mesmo valor? 32,22 a média de litro, dá 32,22. E tem a mesma quantidade, né? Leve 450 e pague 360. É, tá pagando. Eles colocaram pelo valor total, mas você tá pagando menos, porque é a mesma quantidade. É. Tem observado, né? Vou levar um cheirinho. Lá em casa eu tô com esse aqui. Vou levar esse de tulipa. Nem cheirei ainda, mas eu vou ver se é bom. R$5,90. Vou ver, pedir pro Thiago cheirar pra ver o que ele acha. Mas eu queria levar um cheirinho assim mais cítrico, sabe? Água sanitária. Essa Conde tá de 2 litros, R$3,49. A Suprema, R$3,79. Oi? Daqui Color, R$4,29. Ó, tem R$5,99, mas eu vou levar essa aqui, ó. Pequenininha. R$2,19, que eu tô usando bem pouco agora. E ainda tenho lá em casa. Gente, aqui não tem daquele que eu tava levando. Acho que o nome da marca é Aspiral, se eu não me engano. Só tem Pato e Arpic. Vou levar o Pato. Esse Pato aqui eu não usei ainda. Ele é um cheiro diferente. Tá R$13,90. Açúcar. Aqui tem o Cristal, que a gente nunca acha em nenhum lugar por aqui, ó. R$3,65. No Nordeste o pessoal consome bastante desse Cristal. No Nordeste, no sul do país, eles usam muito. No sul também? No sul também. Eu também não. Não sei se é costume. Aí, Colombo. R$3,49. Pra mim, acho que ele demora a diluir, você não gosta de leite. Caravelas R$3,70. Esse é o refinado, né? Da Barra R$3,95. E União R$4,25. Vou levar o Caravelas. Vou levar um creminho de cebola. Pra fazer farofinha. Vou levar desse aqui, ó. E aí essa quantidade eu uso toda de uma vez, não fica com ele aberto. Tá. Tava falando pro Thiago, a gente sempre levava esse Dona Benta. Eu gostava, só que ele com o tempo, por exemplo, vai fazer um macarrão de forno. Ele fica todo molenguinho, por mais que você deixe al dente. Aí a gente levou de uma outra marca, que eu não sei se vai ter aqui. Que na verdade não é marca não. É a qualidade. É a qualidade, né? É bom normal, mas é que lá é o grão duro. É, nossa, eu amei. Vamos ver se tem por aqui. Ó, o Thiago falou que não era a marca, era o tipo, né? É esse aqui, ó. Grano duro. Eu amei. Eu levei até aquele coloridinho, mas não tem. O coloridinho que é de vegetais. As meninas gostaram, mas não tem. Ah, tem sim, ó, lá em cima. Ó, R$6,29. Eu só não alcanço. Olha o regatão. Parece que é música, né? Regatão. Olha isso que diferente. Vermelho? Esse é maiorzinho. Tava tapa. Ah, esse é trancinho. É trança, é. Tá tudo R$6,29, né? Vou levar esse coloridinho. Levar espaguete. Desse aqui. Esse é espaguete comum? Não, grano duro. Não, tô granadura. Falando que esse é fettuccine. Vamos levar um espaguete e um fettuccine. Levar um queijinho ralado.
pacotes. Eu gosto de levar assim de pacotinho pra fazer receita. Aí pra, no macarrão eu gosto de ralar. Eu levo um pedacinho, cadê? Ipanema R$3,89. Italac R$4,29. Esse romano aqui R$2,79. Ó, aqui tem aquele que eu fiz recheado uma vez, que vocês perguntaram bastante. Mas não é do mesmo modelo. Não é o mesmo modelo. Mas dá pra rechear também, ó. É uma conchinha. É. Mais fácil. Que aquele era um rolinho. A massa de lasanha eu vou levar, que eu tenho só um restinho. Eu gosto muito dessa da Adria. Pra mim, ela é perfeita. Mas eu vou levar essa aqui, Dona Benta, pra testar, ó. Tá R$5,79. Vou levar desse extrato aqui, elefante, que eu acho que ele dá um sabor diferente. Eu tava olhando esse rosa, mas é por causa do outubro rosa. Ó, tá R$7,20. Tem agora vários com cebola e alho, né? Mas eu prefiro esse sozinho mesmo e eu tempero. Gente, essa latinha aqui é a cara da minha infância. Eu lembro muito da minha tia. Ela comprava assim. Aí aos domingos ela fazia macarrão parafuso com um molho que ela usava esse extrato. Era a marca registrada dela. Molho de tomate que eu também gosto de misturar junto com o extrato, ó. Eu gosto bastante desse tarantela. Tá R$1,79. O pomarola tá R$2,79. O quero R$1,94. O da Hens R$2,79. Flocão maratá, ó. Eu amo esse maratá. E lá no açaí nunca tem. Acho que eu achei uma vez só. R$1,99. Tem de várias marcas, né? É coringa. Zanin, R$2,99. Nada, coringa. Esse flocão de arroz eu nunca provei. Eu já comi, é gostoso. Ó, Dona Clara, R$1,99. Flocão, R$1,85. Daqui sabor, R$2,19. Gente, o azeite, eu ainda tô com um estoque de azeite lá em casa, né? Daquele que tu comprou. Tem? Tem. Eu fui limpar o armário lá, tem dois fechados ainda. Virou ouro, né? É, mas olha os valores. Esse. Borges, R$43,90. Andorinha, R$45,95. Olha o do Galo, R$42,50. Ó, o óleo Lisa, tá R$7,15, deu uma aumentadinha. Vinagre de limpeza, sim. O soja tá R$7,09. Vou levar o soja. Pode ser o Vitalia, o que tiver mais baratinho, que é pra lavar toalha. Dois. Tá R$1,99? Levando três é R$1,79. Farinha de trigo. Venturelli, R$4,99. Anaconda. Anaconda mudou a embalagem, né? R$4,19. Renata, R$5,69. Farina, R$2,55. Nossa, que bonitinha. Margarida, R$2,49. Sol, R$4,29. Aí ele tá a embalagem de plástico. R$2,89, três coroas. Nita, R$3,17. R$4,49, rosa branca. E R$5,19, a Dona Benta. Eu vou levar a Nita. R$3,17. Milho Bonari, R$2,75. Fugini, R$3,49. Acho que o Bonari vai ser o mais barato. Fica mais leve, né? Aquele ovinho, né? Ó, quero R$3,59. Só fruta, R$3,29. Predilecta, R$2,95. Bom, quanto que tá o Bonari aí?
2 sacos 5. Ainda é o mais barato. Aqui as ervilhas, R$2,89. Eu prefiro aquela ervilhinha fresca. Aqui ainda tem o salsarete, ó. R$3,69. Agora eu vou pegar o atum. Vamos ver os valores. Ó, sólido Gomes da Costa. R$10,59. Tem esse coqueiro aqui. Ralado, cadê o sólido? Sólido natural, R$9,90. Maionese. Esse tamanho família aqui tá R$13,65. Aí aquela média só tem assim, ó. Com duas embalagens, R$18,59. Eu vou levar aquela pequenininha. R$6,29. Já colocaram uma plaquinha aqui porque eu acho que o pessoal acaba tirando. Eu achava que podia tirar também. Bom, é a média de quilo dessa tá R$18,00. Dessa tá 20, daquela pequenininha tá 25. Agora eu tô na dúvida. Perguntei pras bonecas se elas queriam alguma coisa específica. A Lulu falou leite em pó pra comer com banana. E a Cacá falou pra não esquecer dos sucrilhos dela. Vamos dar uma olhadinha aqui no valor do leite em pó. Então agora o Piracanjuba tem lata, R$18,50. O ninho tá R$19,40. O Italac tá R$15,50. O Aurora R$12,90. O Piracanjuba R$15,50 também. Saco de. Pega dois sacos desse. Aí que vai dar. 1,4 kg. Agora é mais barato ainda, vai sair 25. Aqui dá R$27,90 um quilo. Levar o biscoitinho que as jovens senhoras gostam de comer com geleia. Da Vitarela, R$4,69. Aí tem essa aqui, só porque é divididinha no meio. E é, diz aqui, crocs tradicional. Acho que é mais crocante, né? R$6,20. Café, gente, pilão. Café foi outra coisa que subiu, né? R$5,78. Agora é o valor do quilo da. É mais caro que a carne, né? É porque é meio quilo. R$19,78, Melita. R$50. Três corações, R$22,78. Café eu não vou levar, que meu pote tá bem cheio. Aqui tem o Melita Sabor da Fazenda, R$24,68. Ali é o Bom Jesus, R$18,48. Ó, o Caboclo, R$20,78. Ó, o Café Maratá, gente, R$17,98. Dele a gente também não acha no açaí. Ó, o Forte, R$19,78. União, R$19,98. Não, meu pote tá bem cheio. Vou levar desse biscoitinho aqui de aveia, canela e banana, R$3,98. Esse de morango, e vou levar um de cacau aqui. Apesar que cacau não, que o Thiago pegou rosquinha, então vou levar de morango, banana. Oi? Eucalipto é mais barato do que a Balduco lá. Ah, aquela de chocolate, né? É. 5,79. E a Calypso é tradicional, né? E essa é 5,79, 130 gramas. Aquela é 6,80, 80 gramas. Olha as rosquinhas que o Thiago pegou. Cacau e coco. Elas gostam dessa aqui também, ó. De maçã com canela, R$3,49. E essa de coco. Gente, essa tortinha aqui é tão gostosa. R$3,09. De maracujá, mas não é sempre que a gente acha, não. Vou levar. Olha o tanto de sabor que tem da piraquê. Lá em casa eu ainda tenho da de morango. Agora tem essa que é tipo a negresco, né? Limão, chocolate. Chocolate com avelã, leite. Vai pegar essa de doce de leite? Ai, meu Deus. Pega pra mim. Leite condensado, moça, R$8,49.
Aí tem esse aqui, que é o moço também, né? Mas é semi-desnatado, R$7,49, R$8,09. Marajoara, R$5,69. Piracanjuba, R$5,99. E o Italac, R$5,95. Eu vou levar o Italac. Aí acima de 3 sai R$5,55. É a partir de 3, né? Sai R$5,55. Levar um fermento. Vou levar do pequeno que eu ainda tenho lá em casa. R$3,99. Ah, aqui só tem duas opções de leite de coco. Só coco. Ah não, tem três, ó. Só coco, mais coco e do coco. Vou levar esse do coco. Tá R$11,49. Ah, gente, eu gosto desse aqui, ó. Da Mavalério. Mas eu gosto 32%. Hoje só vai ter esse de 100% cacau. Aí fica muito amargo. Gente, não tem o meu pãozinho. Aquele de canela com uva passa, que as meninas também amam. Aí dessa vez eu vou mudar um pouquinho. Eu vou levar esse sovado. Vou levar bisnaguinha. Esse sovado também eu gosto bastante dele. Daqui. Ó, tá R$9,99. Ele nunca muda o preço. Gente, eu vou levar pão de queijo que acabou lá em casa. Tem esse aqui, ó. De pré-assado. Acho que eu vou levar pra ver. R$16,90. Vou vender um pouquinho. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 pão de queijo. Vou levar a coxinha da Asa, ó, tá R$14,50. Da Sadia. Ó, o filé de peito da Sadia tá R$19,90. E da Seara tá R$20,90, ó. Só tem aquelas duas opções. Aqui é sassami. Eu particularmente não gosto de sassami. Vou levar essa sobrecoxa também da Seara, ó, pra fazer assadinha, fica bem gostoso. R$11,50 o quilo. Da... Só nunca peguei, não. Tem da Seara também, né? Mas dessa aqui. Tá bom, né? É. Tá mesclada, né? Essa tá quanto o quilo? Assim, R$26,90. Eu faço na air fry, ele, a gordurinha vai toda embora. Isso tá melhor, né? É. É, leva essa. Gente, tem coisas que eu não encontrei aqui. Um exemplo é o achocolatado não, né? O chocolate em pó. Que eu vou pedir pro Thiago pegar lá no açaí. Porque até no açaí não é sempre que tem esse 32%. Aí o que eu tiver dificuldade de encontrar por aqui, que é esquisito, né? Quando a gente tá habituado no mercado e a gente muda, parece que não encontra nada, parece que tá fazendo a compra e tá faltando muita coisa. Mas qualquer coisa depois o Thiago pega, porque ele tá sempre no mercado. Agora eu vou ver se eu pego um pouquinho de carne moída pra fazer uma lasanha. Por aqui o contrafilé subiu bastante, ó. R$48,90. A gente tá pagando até lá no... O nosso fornecedor também subiu. Porque às vezes ele, mesmo quando sobe no mercado, às vezes ele consegue manter lá, né? Mas dessa vez subiu geral. Quase R$50 o quilo do contrafilé. Vou levar um brócolis, tá R$6,60. Tá bem grandão, ó. Tamanho da sua cabeça. Vou levar desse batavo. Thiago e as meninas gostam desse de graviola, eu gosto de vitamina com cereal. Tá R$11,90 de vitamina, de graviola também. Gente, eu dei uma olhada aqui nas frutas, as coisas que eu costumo pegar, não tô gostando, assim, não tá muito bonita, sabe? Acho que eu vou deixar pra pegar no sacolão. Porque aí eu só mando a lista pra moça do que eu quero e ela me manda a lista dos valores, né? Aí eu mando, volto pra ela com o que eu quero e ela entrega lá em casa. Porque eu olhei, a uva tá meio passada, a maçã não tá legal,
as coisas que eu costumo pegar para as meninas, né? Não tem morango. Ó, o quilo da batata também aumentou por aqui. Aí eles colocaram essa aqui, um saquinho, ó, mas é muito miudinha. Ó, tem um monte de batata ruim. Abobrinha, cadê? R$3,59. Chuchu, R$3,99. Vou pegar tomate, vou pegar cenoura. Eu gosto desse aqui, mas ele não tá muito legal também. Na filmagem parece até tá bonito, gente, mas tá, ó, R$5,75. O valor tá bom, mas o tomate em si... Repolho roxo, R$3,99. Ó, é o tomate salada, né? R$5,99. Ó a cenoura aqui, 99 centavos. Mas também tá feia virada no siri. Beterraba, R$3,99. I'd probably break free. I could have my weights and I could let it be. I could do what I want, but it's just an illusion, illusion. Yeah, I sometimes feel like I can't go up. I'm drinking beer right out my coffee cup. I wanna do what I want, it's just an illusion, illusion. Try to come around, but I know it's gonna take a while. So what, I wanna hang with my friends. So what, I wanna go out again. So what, I wanna write you a song. It's not my fault that you can't sing along. I try to keep it cool anyways. I try to stay away from mistakes. I'm making my... Gente, chegamos por aqui. Já organizei tudo aqui na mesa, ó, pra mostrar item a item pra vocês do que a gente pegou. E como eu comentei lá, a parte de fruta, legume, verdura, eu sempre pego uma boa quantidade no mercado quando eu vou. E aí, com o passar dos dias, a gente vai pegando na feira, no hortifruti. Só que tava muito feio, muito escolhido, assim, não tava legal. Aí eu vim no caminho já mandando mensagem pro hortifruti que eu costumo comprar. A menina já me mandou a lista, eu já mandei a lista pra ela do que eu queria. Hoje mesmo ela falou que já entrega pra mim até o final do dia. Então, vou mostrar pra vocês tudo que eu peguei. Lembrando que, como sempre, chega muita gente nova, não fazemos todas as refeições em casa, temos um restaurante, às vezes a gente come comida de lá também. É mais fim de semana e refeições noturnas, porque sempre gera dúvida em relação à quantidade de arroz, feijão... Feijão também eu só peguei um porque eu ainda tenho do branco, ainda tenho do carioca. E é isso, eu vou mostrar tudo pra vocês. Aí eu peguei um pouquinho de cenoura, cebola, batata. E como eu mostrei pra vocês, a cenoura tá bem esquisitinha, tive que escolher bastante. Mas também tá 99 centavos o quilo. Aí pegamos esse melão, essa melancia mini. Aí aqui... 3 quilos de arroz, um creme de cebola, batata palha, pegamos, ai, meu Deus, 2 pacotinhos. Aí aqui um feijão preto, falei pra vocês, aqui eu tenho do branco e tenho do carioca. Peguei essa farofinha que faz bastante tempo que a gente não come uma farofinha pronta, eu sempre faço. E essa farofinha aqui eu falei pro Thiago que ela me traz memórias. Aí eu ia pegar do pequeno, mas o Thiago falou que tava compensando mais pegar do grandão. Pegamos desse grandão. Açúcar. Aqui peguei 3 tipos de macarrão: o parafuso, o fettuccine e o espaguete. Aqui embaixo temos macarrão para lasanha. Peguei extrato de tomate elefante. Aqui molho de tomate, 4. Aí aqui atrás peguei 2. Cuscuz, maratá, queijo ralado. Aqui embaixo temos 2 farinhas de trigo, 1 goiabada, milho de pipoca. Vou aqui para esse canto. Aí peguei bisnaguinha, pão covado, pão de forma integral, sucrilho. Pegamos esses 2 pacotes e peguei... O Thiago pegou esse aqui, né, na verdade, que passou um comercial e a Clara falou que queria provar. Aí ele pegou, mas eu tenho quase certeza que elas não vão gostar muito, porque tudo que é de chocolate, tudo que é muito doce, elas nunca provam.
Elas não são muito fãs de coisas extremamente doces. E geralmente esses de chocolate tem que ser mais doce do que esse, né? É, vamos lá. Aí peguei. Esse aqui foi o Thiago que pegou. Elas, as meninas e eles que comem, eu não gosto. Eu acho que a textura do ovinho fica super estranha. É uns espetinhos de ovo de codorna, salsicha e azeitona, leite em pó, fermento, aqui peguei creme de leite, peguei 5 caixinhas, pegamos essa maionese verde pra provar, torradinha, leite condensado, eu peguei de caixinha e lá atrás eu peguei de lata, porque eu quero cozinhar essa lata aqui pra fazer doce de leite, que fica muito gostoso. Aí peguei ameixa pra fazer recheio de bolo, picles, essa latona aqui, lata não, né? Esse potão aqui de picles. Lá atrás temos palmito, aqui atum do sólido. Peguei 3 latinhas de milho verde. Aí vamos aqui por esse lado. Eu vou agora para o lado das coisas congeladas e geladas para eu já guardar, porque tá bem entulhadinho aqui. Pegamos essa linguiça de pernil tipo cuiabana. Gente, essa linguiça cuiabana é muito gostosa. É aquela que vem com queijo por dentro. Uma delícia. Essa panceta aqui pegamos pra provar dessa marca, porque dessa marca nunca comemos. Panceta a gente ama e sempre come, né? Mas dessa marca nunca. É, aí peguei aqui. Na parte de frango eu peguei sobrecoxa. Peguei coxinha na asa e peguei 2 pacotes de filé de frango. Aí pegamos aqui carne moída. Ó. É assim. Pegou a 100? Pedi uma. A mais magrinha que tivesse lá. R$34,50 o quilo. Aí aqui é o quê? Coxão mole. Em bife, né, amor? É. Fazer hoje à noite já. Não vou nem congelar. Aí peguei esse recheadinho aqui. Faz tempo que a gente não come, eu tava com vontade. E ele no pão, com uma saladinha, ou com um arrozinho, ou feijãozinho fresco, em dias corridos. E eu acho que as meninas nunca comeram isso aqui, né, mãe? Era mais quando a gente era só nós dois, né? Sim. Que a gente comprava. Aí o Thiago pegou esses danones de chocolate, manteiga, fiquei com vontade, eu peguei um Nesquik, porque... Eu gosto mais dele, né? Do que? É, desse recheadinho, é. O Thiago, ele come por embalo, mas eu que gosto. E as meninas nunca provaram, inclusive eu vou fazer pra elas. Aí eu peguei esse Nesquik, porque se eu pego aquela lata de Nesquik, estraga aqui em casa, que ninguém gosta, as meninas não gostam. O Thiago também não toma. Aí eu falei, bom, tô com vontade, vou levar só um unitáriozinho, porque eu mato minha vontade e não estraga. Aí pegamos esse whey aqui pra provar, que a gente vê todo mundo tomando, comprando, e a gente nunca provou. Também não sei se faz muito efeito em relação à energia, não entendo muito dessa parte. Aí peguei aquele pão de queijo que eu mostrei pra vocês, né, que ele já é pré-assado, vamos ver como é que ele vai ser. É uma receita pra... Ai, é fry. Aí pegamos essa manteiga e margarina junto, gente. É um mix. O Thiago ama. Ó. É bem saborosa. E peguei essa Doriana aqui grandona pra receita, né? Pra fazer empadão, massas que vai manteiga, margarina. Eu gosto de usar essa aqui. Aí vamos aqui. O Thiago pegou iogurte. Peguei aquele que eu gosto. Eu peguei um de graviola, não peguei? Eu tinha pego um de graviola desse, não peguei? Não. Ai. Que a Ká gosta, esqueci. Aí aqui atrás temos biscoito creme cracker. Lá embaixo, clube social, um pacote. E aqui vários biscoitinhos. Pegamos esse aqui. Nunca comemos esse malfado black. Óleo de morango, passatempo, a tortinha de maracujá que eu falei pra vocês que é muito boa. Nesfit, piraquê de doce de leite, tostines de coco,
Tem mais piraquê de doce de leite ali. Essa aqui de leite maltado é muito gostosa. Pra comer com leite. Ai, que delícia. Essa aqui de morango. Pegamos também piraquê de limão. Aí peguei esses dois bolinhos para as bonecas. E calypso. Ah, e pegamos também essas rosquinhas. Que tem cara de ser muito boa. De coco e cacau. E é natural. Diz a embalagem, né? Aí vamos agora, vou ali pro cantinho. Aí peguei esses dois pacotes de salgadinho, eu ia pegar um só. Só que ele vem em número ímpar, né? Aí ia dar o quê? Briga. Falei, vou pegar dois e aí eu divido com elas. Porque eu gosto da Ruffles, eu gosto desse de requeijão. Aí depois a gente faz a nossa divisão aqui. Aí peguei água de coco, chá. Esse chá aqui é bem gostosinho, bem refrescante. Ah, esqueci de pegar o meu chá. O relaxa? Esqueci. Ai, mercado. Tinha uma lá na parte dos biscoitos lá. É? Ainda que falar. E mercado novo, gente, eu fiquei meio zureta. Fiquei com uma sensação de que tava esquecendo as coisas. É tudo diferente, né? O lugar, então a gente fica meio assim. Depois, conforme a gente foi indo no mercado, eu pego o que faltou. Aí pegamos aqui Guaraviton 4, H2O. Pegou desse sabor aqui. Que sabor que é esse? Citrus. E esse é limoneto. Aqui é energético de pêssego com morango. Leite de coco. Canelinha. Aqui embaixo tem maionese. Ah, e pegamos esses dois sucos aqui. Porque como a gente vai pedir com o fornecedor, demora um pouquinho pra chegar, né? Até pedir, o rapaz entregar. Então a gente pegou esses aqui pra ir quebrando o galho. Papel toalha. Aí aqui é amaciante. Sabão líquido para roupa. Bombril. Esponjinha, detergente. Desinfetante. Água sanitária. Lisoforme. Veja, Cif. Aí peguei desse pato mesmo porque eu cheirei o outro, não gostei. E não tinha daquela marca que eu tô levando lá no atacadão, aquela aspiral. Só tinha o Arpique, o pato. Aqui vinagre pra toalhas ou roupas, né? Sabonete líquido. Desodorante. Listerine. Aqui temos cotonete, papel alumínio, lencinho, papel higiênico, uma pilha de sabonete. Aqui embaixo eu peguei aquelas pastilhinhas pato mesmo, que também não tinha da outra marca, e um semorim. Aí peguei, também tem umas coisinhas aqui de feirinha, maçã, brócolis, tomate e pêssego. Peguei bem pouquinho. Tomate, vocês viram como é que tava. Aí isso a gente vai pegando com o passar dos dias. Gente, vou mostrar o valor pra vocês. Eu falei pro Thiago, né, que eu tava com a sensação de que lá no atacadão tava mais caro do que no açaí. Só que faz mais de um mês que a gente não faz compra do mês, né? E como o Thiago vai com mais frequência, ele lembra mais dos valores. Então ele falou que é impressão. E não é porque é outro mercado, que realmente aumentou no geral as coisas. Vai se aproximando no final do ano, né? Vai tudo subindo. Tudo sobe o ano inteiro, né? Mas eu acho que no final do ano o negócio fica um pouquinho mais tenso. Vou mostrar aqui o valor total pra vocês. Ó, deu 1.380. E dessa vez fomos lá no atacadão, aquele que fica próximo a sair. E é isso, gente. Comenta aí pra mim o que vocês acharam dos valores, dos preços que eu mostrei, do valor da minha compra. Tá mais ou menos aí com a região de vocês? Tá muito diferente? Muito acima, muito abaixo? Vocês já estão sentindo um aumento devido ao final do ano ou não? Comenta aí pra mim. Coloca aí nos comentários o que vocês estão sentindo aí dos mercados. E eu espero que vocês tenham gostado de nos acompanhar nesse dia de compras. É um vídeo que vocês gostam bastante, né?
Eu também, particularmente, eu também gosto de ver vídeo de compras e compras aleatórias, assim, compras pra casa, compra de mercado. Gente, que Deus abençoe, multiplique, prospere, que Ele não permita que o alimento venha faltar na mesa de ninguém, em nome de Jesus, e principalmente que Ele nunca venha faltar a gratidão por cada circunstância, porque a nossa gratidão ela é provada no pouco. É fácil ser grato quando a gente tem muito, quando tudo tá mil maravilhas, prosperidade, fartura, mas a prova mesmo da nossa gratidão, até onde vai a nossa gratidão, é no pouco. Um grande beijo e até o próximo vídeo.